E aí, galerinha, aqui falando que o Kotaro Hito, eu queria fazer um vídeo pra vocês. Um vídeo qual é que é desse jogo. Introdução de ao combate. Vou estar jogando pela primeira vez, tá, galerinha? Então, vamos lá. Pra ser rápido. Bom, ao menos os textos estão em português, né? Então, tá legalzinho. Tá certo. Thank you.
Vamos ver qual que é dessa prefeita aí, né? Tá bom, atrás da prefeita. Tá, menu principal. Praça Central. Tá, esse jogo é um estilo aí 2D, né? Eu achei diferente. O gráfico tá... Não tá assim... Uau, mas tá legalzinho. Tá bacana. Então deixa eu ver primeiro aqui que a gente tem. Tá, a gente tem um mapa, foi 20% explorado, atributos e equipamentos. Tá, a gente tem, tá, nível 1, tem um PV, poder ataque físico, poder mágico, acerto crítico, sorte. Aqui tem pra mudar equipamentos, né? Tá, não tem nada, depósito. Temos aqui o negócio das conquistas, opções, né? Ok, cartão de carimbo.
Ah, então ele vai ser essencial para adquirir licença de explorador. Ok. Bom, esse jogo... esse jogo tem bastante diálogo. E... então quem quiser ler com calma, é só parar o vídeo, tá, galerinha? E ler. Tá, tem a garotinha ali, mas eu quero dar uma exploradinha, né, primeiro. Vou lá pra cima? Não, não vai. Ok, vão atrás dessa gata aí, né? Não, peraí. Deixa eu ver aqui, missões aqui. Tá, tem missões principais, missões de loja. Tá, vamos ver o que você quer aqui também. Achei que você ia me dar missão. Também concordo. Ok, masmorra. Beleza. Tá, a gente só pode pular aqui, a gente não pode atacar até então. Tá, eu tenho 1000 de moeda ali. Grande floresta. Mudou muita coisa, hein? Ah, aqui vai ser nosso Fresh Travel. Ah, já salvou ali, então tô de boa. Ah, agora a gente pode atacar, hein? Ela tá lembrando muito... Tomb Raider, né? Essa impressão minha é lenta com ataque. É, ela dá dois ataques e depois
Parece que ela para. Beleza. Ok. Ok, recebemos um carimbo, aumento de nível, bom, por enquanto tá num ritmo bem lento. Mas, como todo jogo de RPG é assim, então a gente já é acostumado a render esse all. Mas eu acredito que deve ficar melhor, né, à medida que a gente for jogando, né? Beleza, vamos em atributos e equipamentos aqui. Tá, pera aí. Será que é em depósito? Não? Tá, a missão já tá aqui. Thank you.
vai pra lá não? Não, não vai. Tá, temos que coletar 3 madeiras. Não é. Inimigos e recursos. Minhas novidades. A água aqui tá bonita, hein? Reflexo ali de fundo. Ataque com pulo. Beleza. Ah, ela esquiva. Ela esquiva pra trás também. Beleza. Eu não posso explorar não? Ah, será que tem um poço de recursos aqui? Madeira. Tá. É, nós tínhamos ganhado ali uma poção, né? Mas. Não dá pra usar ainda. Ah, não posso fazer viagem rápida ainda não. Só o jogo mesmo.
temos nossa base agora. Salve. Tá, podemos ver a base? Ah, a gente não entra na base não. Tá, então só recupera o sangue. Achei que a gente entrava na casa, alguma coisa assim, mas... Enfim. Vamos lá. Ok, vamos lá. Nossa, se eu tiver que pegar todos esses carimbos aí, vai demorar, meu amigo. Ó, os monstros dão respawn, então... Ah, dá pra combar, hein? Interessante, se der pra combar, interessante. Tentei fazer um combo ali, mãe. Não deu. Custo. Esse negócio desse ataque dela é bem lento. É bem, bem, bem lento mesmo. É dar dois ataques, esperar um pouquinho.
beleza. Bom, o cenário tá bem bonito, isso eu queria admitir, principalmente no escuro. Placa de transação. Ah, agora a gente pode viajar, hein? Tá, deixa eu ver o que, que tem ali. Tá, não dá pra passar. Ok, vamos explorando. Pois é, esse crítico, galerinha, quando dá esse crítico aí, parece que é alguma coisa pra combar também, né? Mas eu acredito que deve ser que ela deve ter alguma habilidade que a gente vai ter que desbloquear para poder fazer mais ataques aí. Poção de cura. Tá, mas... Ah! Entendi. Opa! Batalha contra chefes. Medidor de escudo. Opa! Olha! Ah, então o negócio aí eu inseto o ponto fraco. Tá. Beleza. Tá, eu tenho que quebrar o escudo dele ali, que é aquela barrinha branca ali, pra esse aqui sair.
Mais um pouquinho. Vem. Foi. Aqui, galho de arvoredo. Fragmento único. Ah, tem alguma coisa ali, hein? Não, não pode passar. Tá, vamos... Posta aqui. É. Peguei, hein? Beleza. Bom, esse chefe ali ficou interessante, hein? Bom, galera, eu acho que deu pra gente carregar o jogo. O jogo num ritmo um pouco mais lento mesmo. Mas parece interessante, parece legalzinho. Eu vou deixar na descrição todas as informações da desenvolvedora do estúdio, tá? Não esqueça de dar um tapa no like, isso ajuda muito o canal. E é isso aí, galerinha. Até o próximo vídeo aí. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Tá?
Sayonara. Thank you.